Procurar um destino aqui. Fazer mais um rolezinho. Uma turma. Tem um restaurante lá em cima. Aqui é em Poarajara. Tem um restaurante ali em cima. Então, agora não sei se está aberto, mas tem. Foi o restaurante aqui que eu comi. Hã? Pô, vamos pra Barbalha, descer, bora. Descer pra Barbalha por menino almoçar. Aqui por dentro. Vamos perguntar para nós estar rodando.
Boa tarde. Por aqui vai pro centro de Barbalha, vai? Voltando, né? Vai pro centro de Barbalha voltando, né? E pra cá, vai pra onde? Pronto, caminho das águas é pra cá? Isso, é. Pronto, né? Por aqui. Não, Pra Barbalha é pra cá e pra cá é pro Caldas. o caminho das águas é vizinho Caldas, é questão de meio quilômetro só. Por aqui, o caminho das águas, aí Caldas, dá uns 400 quilômetros, 500 quilômetros só. Tá certo aqui, né? Aí indo por aqui. Indo por aqui vai pro Caldas e caminho das águas. Água, Valeu, viu, chefe? Obrigado, viu? É. Ah? É. Estradinha top, viu, galera? Ele foi na frente, ó, podendo esperar nós. Top demais, viu, galera? Olha aí, coisa linda.
chegando aqui no Caminho das Águas, no Caldas, em Barbalha. Tava precisando de um rolê desse, ô galera. Nunca mais eu tinha andado.